Okay, all right. Essa música que conta uma história interessantíssima. É uma história que é muito semelhante aos nossos bregas aqui de Pernambuco, né? Ela conta a história do cara que se casou com uma mulher, se apaixonou. Aí, Henrique, casou com a mulher, se apaixonou. Aí passou um tempo com ela lá. Aí se dedicou, todo o dinheiro que ele ganhava é dele, sabe? Todo o dinheiro que ele juntava em casa, ele levava pra lá. Aí um belo dia, a mulher fez o quê? Deu um pé na bunda. Falou, vá-se embora, deixe isso pra lá, pague as contas e vá viver sua vida. Quem gravou isso foi o BB King, depois Borigai, depois Artrepo. Então esses caras aí, deve ser uma coisa que parece. Oh, heavy one, we misshuda, darling. Bye.